Chakratunda Mahakaya Surya Koti Samaprabha Nirvignyam Kuru Medeva Sarvakareshu Sarvada Siddhi Buddhi Shakti Sahitam Shrima Mahaganadipataye Namo Namaha Nirvignyam Kuru Om Shanti Shanti Shantihi Shri Gurubhyo Namaha Hari Om Namaste. Então, no geral, no Brasil, a primeira coisa que as pessoas conhecem sobre o Ayurveda é qual é o meu dosha. Na verdade, dosha test na internet bomba, certo? Então, sovata, pitocafa, etc. É a grande questão para você saber se você é Ayurveda ou não. Se você não sabe seu dosha, com certeza você não é Ayurveda. E meio que se você sabe seu dosha, pronto, você já recebeu o carimbo, pode entrar no clube do Ayurveda. Certo? Pelo menos no geral. Isso no Ayurveda, assim, grosso modo, é o que acaba acontecendo. Algum exagero? Válido até aqui, né? A questão é que, ainda que a alimentação Ayurveda seja uma parte muito importante do Ayurveda. Por exemplo, eu estava atendendo agora uma pessoa que estava com uma dor de cabeça, que foi no médico isso, e aí tinha pressão no olho, e foi em 20 médicos, e nenhum médico olhava para aquilo. A gente teve uma hora de sessão de alimentação, só falando de alimentação. Porque isso, por si só, já dá um resultado bem importante. Ok? Mas, a primeira coisa que eu gostaria que vocês segurassem a cadeira aí. Segura. Ela pode chacoalhar, você segura aqui. Ok, Rô? Não necessariamente você tem que ter a tua alimentação para o teu dosha. Primeiro mundo caiu da sessão, certo? Então, no geral, o que, que acaba acontecendo? As pessoas acreditam que ela tem que ter alimentação para o dosha dela. O que, que ela quer dizer com isso? Que é alimentação para a constituição dela, né? Porque ela já chega xingando a constituição dela de dosha. Dosha é uma palavra que, no sânscrito, sempre vai ter uma conotação de perturbação. A raiz é dush. E isso vai significar um estado perturbado. Então, a primeira coisa que eu gostaria que, assim, vocês não falassem, pedir, se vocês quiserem continuar, fiquem à vontade, é não perguntar qual é meu dush. Ok? Perguntar qual é a sua prakruti. Se vocês quiserem dar uma enroladinha na língua, é prakruti. Ok? Ótimo. Então você está num ótimo caminho. Porque você não precisa saber disso. A gente está aqui justamente para falar que isso não é exatamente o que você precisa saber. Então, continue na sua santa ignorância, porque isso é um bom caminho no início. Certo? Então a ideia que a gente está propondo aqui é que a alimentação Ayurveda, ela não é para o seu dosha. Ou seja, para o tal do Vata Pitta Kapha. Vata Pitta Kapha, você já escutou essa palavra alguma vez? Melhor ainda, meus parabéns, você é uma pessoa abençoada. O que significa? Que tem um monte de coisa na frente que a gente não vai precisar varrer para chegar no lugar certo. Sabe quando você pega uma informação com alguém na estrada, aí fala, não, é para lá, e quando você vê, cara, você andou 200 quilômetros na direção, e você fala, nossa, não era para lá que tinha que ter ido. Então, a primeira questão da gente é que, você não deve seguir a alimentação para o seu dosha, ou seja, para a sua constituição, necessariamente por definição e ponto. Ok? 2. Não necessariamente você tem que se importar com o teu dosha. Aí agora eu acho que eu já estou pegando pesado. Pro pessoal da Ayurveda que está acostumado a pensar em Vata Pitta Kapha, e eu Vata Pitta Kapha, que agora minha vida é pensar em Vata Pitta Kapha. A alimentação no Ayurveda envolve principalmente você reverenciar o que é o maior deus da cultura védica, pelo menos no Rigveda é o que é o mais citado, que é o tal do Agni. Então, Agni significa basicamente isso, por favor, você pode anotar na cabeça, se for o caso, que é Ayurveda basicamente, a alimentação Ayurveda basicamente envolve você, ter fome, 2,
quando você está com fome, você comer. 3, enquanto você está comendo, você está feliz com o que você está comendo. 4, depois que você terminou de comer, você não teve nenhum desconforto digestivo de nenhuma sorte, ou seja, gases é desconforto digestivo, empachamento, queimação, qualquer coisa que não é estou maravilhoso é desconforto digestivo, ok? E 5, você evacuou um cocô digno de um Instagram. O que significa? Isso significa basicamente que você não precisou se limpar. Se você foi e evacuou e aquele cocô saiu uma banana bonita e você não precisou se limpar, você está, pelo menos de um ponto de vista gástrico, um super Ayurveda. Cara, você está fazendo um trabalho espetacular. Meus parabéns. Ok? Então esse é o primeiro aspecto disso. Você não precisa saber nada de Vata Pitta Kapha num primeiro momento, para ter o que eu chamo de Ayurveda da roça, que é um Ayurveda simples, inteligente, que funciona, e que você não fica neurótico com a tabela do Vata e do Pitta e do Kapha. Quantos Ayurvedas neuróticos você já viu no Ayurveda? Ah, eu não posso comer tomate, socorro! Os Pittas surtando, os Kaphas, ai, meu doce de leite, então quer dizer que eu nunca mais vou poder comer doce de leite? O Kapha fica triste. E o Vata, ai, mas a minha alimentação viva era tudo que eu achava que era de bom na minha vida, né, Vatinha? Então, essa ideia de Vata, Pitta e Kapha, ela tem importância? Tem muita importância. Ela é super importante? Ela é muito importante. Depois que o cara principal, você abre alas para o Agni passar. E essa ideia do conceito do Ayurveda de metabolismo. Ok? Isso tem 2.230 vídeos lá no canal do YouTube e crescendo. Mas eu gostaria de colocar uma outra questão na palestra de hoje. Que é, ah, eu sigo uma alimentação ayurvédica. Então eu sou Ayurveda, ok? Que é um segundo papo na nossa conversa. Que as pessoas falam assim, não, eu fui numa nutricionista ayurvédica, certo? De novo, fui numa nutricionista lá que fica ayurvédica e agora eu estou bem, eu sei qual é o meu dosha e vou saber que eu tenho que seguir a minha alimentação para o resto da vida, de Vata ou de Pitta ou Kapha, porque essa é a minha constituição, então está tudo resolvido, certo? Então, basicamente, essa é a ideia que as pessoas acabam tendo ter. No Brasil, tem muito essa vertente da alimentação ser o Ayurveda. Ok? Só que aqui a gente quer chegar, ainda no final dessa sessão, a ideia de que o Ayurveda é o principal fundamento para uma pessoa que busca se desenvolver espiritualmente. O que, que eu quero dizer com o principal fundamento para uma pessoa que busca se desenvolver espiritualmente? Porque a saúde, ela é a raiz do teu processo de desenvolvimento espiritual. A raiz não é necessariamente melhor ou pior. Só que da mesma forma como uma árvore tem raiz, tronco, folha, fruto, etc. e tal, todos eles têm a sua validade. Nessa árvore da espiritualidade, que tem uma frase clássica, hoje eu estava até dando uma aula sobre isso, que é Dharma Artha Kama Mokshanam, dos 4 objetivos fundamentais de um desenvolvimento espiritual, que é você ser mais íntegro, ser mais dármico. Você ter prosperidade material na tua vida que sustente o seu tempo de fazer as suas práticas espirituais e ser uma pessoa íntegra. Você ter a capacidade de realizar os teus desejos, que seja ir no ashram da Índia fazer um curso. E no final da sua vida, mas não só no final da sua vida, você dedicar 20 horas do teu dia, que seja, às suas práticas espirituais, Moksha. Na raiz disso tudo está Arogya, num estado de não padecimento. Arogya Mulam Uttamam. Então, aquilo que é mais fundamental para você ter consistentemente ao longo de 10, 20, 50, 120 anos, ou 120 anos mais 9 meses, se foi antes de você nascer, digamos assim, com seus pais, etc. e tal, é você ter uma saúde. Que pode ser que você fique gripado uma vez por década, etc. e tal, mas a ideia é que o principal obstáculo ao teu desenvolvimento espiritual, num primeiro momento, é a falta de saúde física. Num segundo momento, é a falta de saúde psicológica. Ok? Então, para você ter a disciplina do yoga, para você, ah, mas eu faço yoga para estar saudável. Nenhum problema, ótimo, muito bem-vindo. Mas a ideia é que na cultura védica,
o que os sábios subiram ao Himalaia para falar com Indra lá e que seja. Olha, as pessoas estão morrendo muito cedo, elas com 50, 60 anos de idade, elas estão morrendo. E isso não está dando tempo para elas chegarem na fase da vida, onde era a fase da vida delas de serem vanaprastha e sannyasi, de, digamos assim, conseguir se aposentar com saúde e qualidade, pra, porque na ideia da cultura védica, a partir dos seus 50, 60 anos de idade, você está na fase vata da vida, que é a época onde você tem mais propensão a se desenvolver espiritualmente, no sentido de que você tem esse desejo, digamos, biologicamente programado. Que nem a gente tem a ideia do relógio biológico da mulher para ter filho, etc., dentro da cultura védica, tanto homem quanto mulher. Tem um relógio biológico que, meio que grosso modo, para todo mundo, a partir dos 40, 50, 60, que a gente chama de crise de meia-idade. A busca da espiritualidade é um fenômeno natural na existência humana. Não importa a cultura, não importa a época. Okay? Então, para isso, como você já está chegando numa fase da vida que é mais avançada, você precisa ter as suas articulações funcionando, teu intestino funcionando, a tua cabeça não estando ressecada. Você precisa ter saúde para encarar mais 30, 40, 50, 60 anos de muita prática espiritual. Porque a ideia do Ayurveda é que você deveria, pelo menos, chegar aos 100 anos com uma qualidade que, hoje em dia, a gente considera uma pessoa de 50, 60 anos como saudável. Ok? Certo até aqui? Alguém quer fazer alguma pergunta? Ou alguma dúvida? Você vê que eu passei direto naquela questão do dojo. A gente está indo muito mais longe ali, porque o tema da palestra de hoje é a alimentação Ayurveda. É tudo que a gente tem do Ayurveda para oferecer? Porque a gente tem uma perspectiva hoje em dia, não é que isso é ruim, ok? Mas é, a gente precisa amadurecer um pouco mais o Ayurveda, entender que o Ayurveda ele é um sistema de saúde que possibilita, seja a pessoa seguindo uma tradição hindu, católica, etc., não importa. Todo mundo precisa ter o metabolismo funcionando direito. Seja ele sendo uma pessoa indo para uma mesquita, seja ele indo para um terreiro de candomblé, seja indo para ele um templo shintoísta, não importa. A base do desenvolvimento espiritual é ter um metabolismo saudável e que você aguente ter esse corpo funcionando adequadamente por 100, 120 anos. Pergunta, por favor. Resumidamente, você falou que a nutrição ayurvédica é se alimentar apenas quando tem fome, é isso? Ótima pergunta. Então, a regra basicona, sim, zero é ter fome porque é importante comer, ter fome certa nas horas certas, eu estou passando por cima, tem todo 7 meses de curso só para essa parte, ok? E saber estimular a fome quando a fome deveria estar ali e ela não está ali. Então a gente tem essa visão de que a alimentação ayurvédica é a alimentação de vata, pitta e kapha, em geral. Você é uma abençoada, você, digamos assim, está livre dessa 200 quilômetros para um lado que você fala, puta, era melhor ter ido para o outro lado, ok? Mas a ideia principal do Ayurveda é, atenção, novamente, seguramos as nossas cadeiras. Não importa se você é vata, pitta ou kapha, cara. Você tem que ter samadhi. E você é com a constituição X ou Y, ele com a constituição Y ou Z, ela, todo mundo dessa sala, com todas as constituições que forem, todo mundo tem que ter o mesmo Agni, ou seja, todo mundo tem que estar com o metabolismo equilibrado. O que é o metabolismo equilibrado? Ah, você comer com fome, você durante comer, digerir bem, quando você vai lá no banheiro, no final, post do Instagram, certo? Ou seja, não importa de uma maneira mais absoluta para a tua saúde, qual é a tua constituição para definir fundamentalmente o teu cardápio. A tua constituição vai ter importância, eu não estou jogando aquilo completamente fora e tipo, não, isso daqui não tem nenhuma importância. Eu estou dizendo é, antes da pessoa aprender a correr uma maratona, ela precisa aprender a engatinhar. Alguém discorda? Alguém acha um absurdo a ideia de que é melhor aprender a engatinhar antes de sair correndo? Então, quando a gente tenta aprender a correr com vata, pitta e kapha, sem ter aprendendo a engatinhar com o Agni, o que, que no geral a gente faz? Ou a Ayurveda dos neuróticos, ou fala, a Ayurveda é muito complicado para mim. Eu acho legal, eu acho bonito, mas para mim não dá para seguir. Então, tem muitas pessoas que ficam traumatizadas com a Ayurveda de vata, pitta e kapha, porque é muita regra, ai, não pode isso nesse horário, ai, não pode isso nessa estação, ai, isso não pode combinado com aquelas tabelas. Na verdade, não tem muitas tabelas assim, você abre o livro, as tabelas vão pulando, certo? Então a ideia é que a nossa alfabetização da alimentação ayurveda é através do Agni.
ok? Porque, novamente, eu repito, não tem, pelo menos no Rig Veda, que é o primeiro Veda, nenhum devata, nenhuma deidade mais citado do que o Agni. Tudo bem que hoje em dia a gente acha que a cultura hindu é Brahma, Vishnu e Shiva, etc. e tal, que é a versão purânica que a gente tem acesso. Mas antes de existir Brahma, Vishnu e Shiva dessa forma que a gente cultiva e cultua hoje em dia, existia Agni, existia Vayu, existia Soma, existia Indra. Não sei se eu estou falando umas palavras viajandonas para vocês, mas se tiver, só saiba que isso existe, ok? E a palavra védica da coisa está muito associado a uma cultura relacionando aos poderes da natureza, aos poderes do cosmos, que era através dessas palavras, ok? Então, com isso, a gente fecha o nosso primeiro, digamos assim, primeiro turno, nosso primeiro tempo dessa nossa partida, com a seguinte frase bombástica para o vídeo 2. O Agni é ordenado, ele tem a função cósmica de ser o elevador espiritual. Bum! Final do vídeo 1. Alguém quer fazer mais alguma pergunta? Para cursos e palestras, visite namasterasas.com.br. Namastê!